Indo e que eu vivo pra cantar na avenida girando Estandarte na mão pra anunciar. Na avenida girando Estandarte na mão pra anunciar. É. Geraldo Vandré, um esquerdista, mas esse que cantava essa canção feita por ele, pelo Tuca. É, com outros com outras finalidades com outras mas esse refrão é uma coisa que cabe neste momento pelo, pela nossa luta pela pelo voto auditável com contagem pública de votos porque só o voto auditável não nos serve e eu estou vendo uns comentários que já tem um, um pessoal já falando não vamos fazer um percentual de verificações eu acho que o nosso voto não está aí para ser verificado por margem de erro porque eu não posso nem ouvir essa palavra margem de erro, porque pela margem de erro, o presidente Bolsonaro nem seria presidente segundo o Data Folha, da, daquelas fraudes que eles praticaram, inclusive nas pesquisas. Então, na hora, urna é uma coisa muito séria, voto é uma coisa muito séria, cada voto é um voto, cada voto deve ser respeitado. Isso é coisa de, vamos fazer uma inspeção numa margem. Eu acho o seguinte, se insistirem com essa coisa, a gente tem que... Para Avenida Girando, estandarte na mão, para anunciar que a gente vai querer um plebiscito muito digno e justo para perguntar se a gente quer ou não a urna eletrônica. Eu acho muito engraçado o Felipe Gimenes, que é procurador do, do Mato Grosso do Sul e autor da, da Contagem Pública de Votos, é, que o deputado Felipe Barros tem nas mãos e espero que, enfim, que leve adiante, que abrace este projeto para realmente a gente poder revolucionar. Porque quando eu vejo inimigos da gente, inimigos eh, falando que aceitam essa proposta do voto auditável, é porque não, eles não têm medo. E se eles não têm medo, a gente tem que começar a ficar com medo. Porque na realidade, não adianta nada eu mostrar que você, como eu falei ontem, você votou no dadá, o sistema fraude manda pro Dodó, e você vai tomar no Dudu. É verdade, isso é muito sério. Então esse estandarte nós vamos levar. Eu quero girar o Brasil, se puder junto com o Felipe Gimenez girar o Brasil numa grande caravana, num grande estandarte pela contagem pública dos votos, porque é o único jeito de não haver fraude. E como eu havia dito agora no, que eu, eu saí um pouco, o Felipe Jimenez, ele uma vez numa live que eu fiz aqui com ele, um amigo, é o amigo Amilcar Brunato, que é um especialista e que já, já já cansou de verificar que nossas urnas são altamente fraudáveis, são alt... não são nada auditáveis, é uma, uma fraude atrás da outra, que foi colocada no Brasil desde 96, que nós estamos sendo fraudados. E o que que acontece? O Felipe girou e falou assim: "Eu por mim eu colocaria todas as urnas numa praça e atacaria fogo em todas elas". <laughs> E faria um grande monumento à estupidez. Eu não acho. Eu fiquei assustado quando ele falou aqui na live, ano passado, sei lá. E hoje, pensando bem, ele tem toda a razão. Porque se países. Existe... A França, para você ter uma ideia, Thaís Fonseca, eu estava me lembrando, Thais lá de Brasília, minha amiga, que na França a urna é de acrílico transparente. Você vê até o voto lá dentro. Para não ter fundo falso que nem tem nas, nas, nessas urnas de de lona que fazem aqui eles fazem um fundo falso só tem essa também e lá a urna é transparente e países tão evoluídos escolhem o voto de papel porque que nós queremos um voto completamente inauditável e que toda vez dá problema no sistema e quando o sistema volta tá uma bagunça só e até parece que essas pessoas são muito honestas, né, e que nos representam. Longe disso. Então eu acho que de repente pode ser uma ótima saída ter, de... uh, ai, para não levar susto, a contagem pública de votos ou um plebiscito para acabar com tudo isso que realmente não nos representa. Eu sei que a companheira Dá na Câmara quer ressuscitar Rouanet Eu adorei que a Petrobras já saiu na frente e falou assim: não vamos mais patrocinar filmes, nós vamos patrocinar educação infantil, muito bem, porque nós temos muitos, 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 muitos analfabetos funcionais, entendeu? E essas pessoas que fazem filmes podem muito bem, porque já tem nome, é, conseguir seus próprios recursos com o seu nome. Chega de não prestar em contas. Chega de. No, nós não precisamos disso. E eu tô aqui com essa calma toda. Se você quiser me ver mais inflamado, vai lá no outro que você conhece. Descrição aqui embaixo. Aí você vai ver eu colocando os pingos dos I do meu jeito. eu tô aqui na versão soft. Essa é a versão soft. Se você preferir, veja a versão soft. Não tem problema não. É. Parabéns à Petrobras por investir em educação e termos sim projetos culturais, mas para quem não tem nome. Existe sim na Secretaria de Cultura, mas para quem não tem nome, quem tem nome, que vá buscar o seu patrocínio ou troque de profissão. Isso é normal, todo mundo faz isso na vida. Tá certo? Esse programa como sempre é dedicado ao soldado Wesley, Daniel Silveira e Oswaldo Ostak, vocês moram no meu coração. De verdade, sinceramente. E como o choro é livre, a Globo, depois que perdeu todo esse negócio de futebol, vai acabar perdendo mais 300 milhões da Ambev em investimento publicitário durante uh, jogos esportivos, principalmente. Mas como o choro é livre, a gente não tem medo, não é mesmo? Então pode chorar à vontade, queridinha da uma da tarde. E que tá tudo certo. Eu quero mandar um grande beijo para Eduardo José Barbosa, presidente do Clube Militar, que sempre nos representa muito bem com suas falas muito lúcidas, um patriota. Muito obrigado. A minha querida eterna de Dilma Campos, muito obrigado pela doação ao canal. Muito, muito obrigado. E Maria Lúcia Moraes, eu quero, como sempre, como sempre, sempre, porque eu sou uma pessoa que eu tenho muito a agradecer. Um outro grande beijo que eu quero mostrar, mandar é para Patrícia Tuta. Ela que vai se ocupar da lojinha do Dadá. Começamos com alguns produtos e eu quero visitá-la, quero entrevistá-la. Assim que eu for a Porto Alegre, Paulo Zubaran, quando que você vai me levar para Porto Alegre para visitar a queridíssima Patrícia Tuta. E também a, a Kelly Albert. Kelly Albert, ainda vou fazer live com ela. É uma especialista em marketing, ela é maravilhosa. Como sempre, eu quero. Eu tenho, eu sou uma pessoa que, graças a Deus, eu tenho muito a agradecer. Eu agradeço a vocês por estarem aí. Obrigado, muito obrigado por minha companheira por acompanharem, por estarem comigo. Muito obrigado. Obrigado, Zenith Silvestre, por esse lindo. Essa linda canção que você fez para mim. Muito obrigado. Você também mora no meu coração e eu te levo para qualquer lugar que eu for. Se você me quiser, me ver mais picante, repito, vai lá. Aqui eu sou todo assim para você. Muito obrigado e eu quero, se possível, rodar o Brasil inteiro. Com o Felipe Jimenez, que é o procurador de Mato Grosso do Sul, autor desta ideia, levando o estandarte pelas avenidas do Brasil, desta ideia genial. Muito obrigado. Obrigado a você também, Felipe Barros. Uma ótima viagem a você que vai para o Equador com o presidente. Tudo de bom para vocês. Muito obrigado. Fui com tudo. Fiquem em paz e depois a gente conversa. Até a próxima. Fui com tudo.